Este vídeo foi feito a partir de uma entrevista do físico Alexandre Fontes da Fonseca, publicada no Correio Fraterno. Pergunta: o que é física quântica? Física quântica é o ramo da física que estuda e descreve o comportamento da matéria em escala microscópica, atômica e subatômica. Ela se baseia no fato de que trocas de energia entre sistemas atômicos só podem ocorrer em múltiplos de um determinado valor, que é, então, chamado de quantum, daí o adjetivo quântico. A energia do sistema não pode ter qualquer valor, mas apenas valores associados a determinados estados físicos. Podemos comparar esses estados físicos a prateleiras de uma estante. Os livros só podem se situar em alturas dadas por cada prateleira, mas nunca entre uma prateleira e outra. A física quântica, é preciso enfatizar, é uma teoria da matéria, isto é, desenvolvida para descrever o comportamento de objetos materiais. Pergunta: a física quântica é aceita pela ciência? Sim, a física quântica é um ramo da física e foi desenvolvida com todo o rigor que a física determina. Ela é tão aceita que é ensinada nos cursos de graduação em física e, mesmo no ensino médio, em aulas de química, através dos chamados números quânticos. Além de prever com certa precisão as propriedades físicas de um sistema, ela descreve e explica vários fenômenos que, no começo do século passado, intrigaram os cientistas, em particular, o fenômeno de emissão e absorção de radiação eletromagnética por um corpo. Pergunta: o que a física quântica tem a ver com o espiritismo? Precisamos dela para compreendê-lo? Não tem nada a ver com o espiritismo. Ambas são teorias diferentes, desenvolvidas para a descrição de objetos de estudos distintos. Enquanto a física quântica é uma teoria da matéria, o espiritismo é a ciência do espírito. Para aprender e compreender o espiritismo e seus pontos fundamentais, em nada precisamos da física quântica ou de outras teorias modernas da ciência. Pergunta: e o que dizer sobre curas e terapias que se dizem quânticas? A ciência as reconhece? Vários autores místicos têm sugerido a ideia de que curas milagrosas ou por meios alternativos são quânticas. Porém, isso é mais um exemplo de tentativa de obter-se crédito científico para um tema que não se sabe ainda explicar em termos científicos. Não se faz esse tipo de extrapolação em pesquisa séria dentro da área da física. Logo, a ciência não reconhece as curas milagrosas como sendo curas quânticas. Entretanto, podemos dizer com segurança que a ciência reconhece um tipo de cura quântica que os místicos até o momento desconhecem. Para a ciência, é possível definir cura quântica de maneira rigorosa. É bem simples. Como a física quântica é a teoria que descreve o comportamento das partículas atômicas e subatômicas da matéria, e como toda reação química se baseia na interação entre átomos, a alopatia, que se baseia na reação química de drogas e compostos diversos com as biomoléculas do nosso corpo, é quântica por natureza. Quando tomamos um remédio para dor de cabeça, estamos realizando um tratamento quântico para o resfriado. Quando alguém se trata de câncer através da quimioterapia, está realizando um tratamento quântico. A aspirina, quem diria, é um remédio quântico.